Fala, galerinha do mundo do Steel Frame, tudo bem com vocês? Helena passando por aqui, mostrando nossa quarta solução de fachada. Você não deve estar aguentando mais ver fachada, ou então você está curtindo, eu não sei o que você está curtindo. Aqui a gente está com uma fachada muito legal, não é cimentícia. Então, para você que achava que você só podia fazer fachada com placa cimentícia, não é verdade. Eu tô muito feliz porque existe uma placa lá fora dos Estados Unidos, um tipo de placa, igual a gente chama placa cimentícia aqui, tem vários fornecedores de placa cimentícia. Lá fora existe uma placa de gesso com fibra de vidro, que o pessoal chama de Glass Mat Sheeting. E a gente não tinha distribuidor no Brasil. Eu, quando eu ia trabalhar com uma Glass Mat Sheeting, eu tinha que importar ela com container fechado. E aí já trouxe de vários fornecedores diferentes aqui pro Brasil, já trouxe da USG, da Georgia Pacific. E aí, o pessoal da Placo resolveu eles mesmos fazerem essa importação e essa distribuição. Ela ainda não é fabricada no Brasil, tá? Ela continua sendo fabricada lá fora, mas o legal é que eu não preciso mais comprar um container inteiro. Eu posso comprar direto com o pessoal da Placo e eles trouxeram. E essa é uma placa maravilhosa de se trabalhar, isso que eu quero falar pra vocês. Por quê? A placa de gesso, como vocês podem ver, que ó, ela é gesso. Aqui na juntinha, dá pra ver aqui, ó, é gesso. Só que você tá vendo esse cabelinho aqui, ó? É gesso com fibra de vidro. Olha que legal. Muito legal, né? É gesso com fibra de vidro, ó. Você corta no estilete, ela é leve, é fácil de trabalhar. Você corta no serrote, que ó, o pessoal tá fazendo detalhe aqui da varanda. Você corta no serrote. Você não precisa de maquita, você não precisa daquelas ferramentas especiais. E ela é muito leve, ela é muito fácil de trabalhar. Eu sei que existe placa cimentícia que você corta no estilete. Mas, cara, essa aqui é legal, que ela também tem baixíssimo desempenho térmico. Ou seja, lembra aquela história da junta que marca, etc e tal? Com essa placa isso aqui não acontece. Por isso que eu sou fã de carteirinha dessa placa. Excelente desempenho térmico, excelente desempenho acústico. Vou mostrar pra vocês agora como é que é o sistema de acabamento dela. Então vamos lá. Essa placa, gesso com fibra de vidro, tá? Nela a gente não faz tratamento só nas juntas, tá? A gente tem que sempre fazer tratamento em toda a superfície. Vocês estão vendo aqui, a gente tá usando o sistema Base Coat. Tô usando o próprio sistema de Base Coat da Sto, tá? Da linha amarelinha da Sto. Então, sistema de Base Coat, você passa a tela de cobertura em toda a superfície. Janela, detalhe de flexo. Betão aqui, ó, pá, ajudando a gente. Ele que tá filmando a construção da casa. E aí, é esse o sistema, simples de fazer. Qual é a vantagem? Só tela, Base Coat, pá, acabou. Pode até, a gente vai usar o flexo da Sto, tá? Então, nesse caso aqui, eu tô usando o flexo. Tanto na janela, quanto embaixo aqui no rodapé. Então você pode fazer isso, não tem problema. Como eu te expliquei, o Flexio é um sistema altamente flexível e altamente impermeabilizante. Ele é muito, muito bom. Eu gosto muito desse produto. Só que ele é uma massa que não dá um acabamento tão fino como o Base Coat. Vocês estão vendo a diferença do Base Coat daqui, né? E a diferença, por exemplo, daqui que a gente fez da janelinha com o Flexio. Então ele não tem um acabamento tão fino, tá? Base Coat, eles chamam de Direct Apply ou aplicação direta. Direct Apply é o termo americano, não adianta. É um sistema muito internacionalizado, tá, ainda. Daqui a pouco vocês vão inventar algumas palavras em português, eu não tenho dúvida. Era tipo no começo que a gente chamava, ah, sistema de perfil CNC. Hoje em dia é perfil engenheirado. Então daqui a pouco vocês inventam o nome. Eu não tenho dúvida disso. Então, Direct Apply, Base Coat direto sobre as placas. Excelente, super recomendo, gosto muito, meu sistema favorito. Curta, se inscreva, comente, aguardo vocês. Tchau, tchau.